É assim até lá em cima, velho. Deixa ela ficar apagando, não. Vai, vai dando ela. Tá lá em cima? É. Depois isso aí é só um pasto. Olha lá, nós vamos passar lá no alto daquela. Tá vendo aquela, aquela parte mais clara lá? A gente tá segura, vai. Suave, leve. Vai. Pera aí, vou levantar ela, ok? Só achar uma posição aqui. Caralho. Quis aqui não? Você tá zangado demais, ué? Adalto, pra cima. Adalto, pera aí, devagar. Tô chegando. Isso aí, tá indo bem. Filé. Pera aí, deixa eu trazer a bunda dela, que ela tá muito na pontinha aqui. Pera aí, aí. Matheus,
dessa aí. Aí, Matheus. Tá pagando, né? Pera aí. Segura a embreagem aí. Esse trem aqui piorou muito. Segura a embreagem, vamos jogar aqui. Depois já sobe. Não, vai ter que ficar ligado. Não, vamos pegar aqui. Quer tentar? Ligado aqui, ó. Melhor pressionar, ó. Oh, foi só empurrar. Agora vai. Funciona, agora vai funcionar aí, ó. Liga ela aí agora. Agora tem que ligar. Não para não, vai. Pegou, vai. Subiu. E aí? Errei o caminho aqui, rapaz? Errou! Nossa senhora!